bem? Corretor de imóveis, Mário Guerreiro. Hoje eu vou fazer um vídeo de apresentação de um projeto maravilhoso, pertinho do centro de São Paulo e ainda com todos os benefícios do Minha Casa Minha Vida. Aonde? Na região da Mooca, tô falando do projeto da Cury Construtora. Vamos comigo que você vai saber tudo desse projeto. Vocês já podem ver um pouquinho do terreno, o plantão de vendas. Aqui a gente tem, ó, de frente praticamente, Ana Nery, tá? Estação Ana Nery, de frente aqui com o plantão, se você for vir de fura-fila. Atrás, virando à esquerda e esquerda, vocês vão estar aqui na estação Juventus Mooca, tá? Eu não vou conseguir gravar pra vocês o plantão porque tá absurdamente lotado, tá? Então, o que que eu vou fazer? Eu vou voltar aqui. Daqui a pouquinho você vai ser aqui no piscar de olhos. Eu vou vir gravar aqui quase meia-noite. Vou ver o horário que vai estar mais vazio para conseguir gravar lá dentro para vocês. Vou fazer subir o drone para vocês identificarem um pouco da localização. Vou dar mais uma ênfase que esse projeto é Minha Casa Minha Vida e ele também está enquadrado no Casa Paulista, ou seja, subsídios pela Caixa podem chegar a R$55 mil e também pode chegar mais um acréscimo de R$13 mil do Casa Paulista, ou seja, esse também está enquadrado neste programa, beleza? Então faça a sua análise totalmente gratuita para a gente verificar a sua análise bancária dentro do programa habitacional. E eu subi o drone para você pegar essa noção do terreno do projeto, ou seja, ali o estacionamento, do stand, e aqui a gente tem a estação Juventus Mooca, né? E indo em direção ao terreno, ou seja, andando ali, você vai pegar essa rua aqui do lado esquerdo, vai dar uns 3, 4, 5 minutos ali, dependendo do passo, da estação Juventus Mooca. E na frente do plantão, na frente basicamente do terreno também, estação Ana Nery, aqui do fura-fila. E olha essas imagens aqui do centro de São Paulo, está muito próximo ao centro. Bom, voltei aqui agora à noite, porque à tarde não dá para gravar. Ou seja, já está a noite aqui e eu vou começar aqui a apresentar o projeto para você. Estou aqui gravando, são 11 horas da noite. Esperei o plantão aqui esvaziar para gravar todo o projeto para você. No domingo, estou 11 horas, quase meia-noite aqui para gravar para você todo esse projeto. Então já deixa o like e já compartilha esse vídeo ao máximo para as pessoas entenderem esse projeto. Provavelmente se você já passou aqui na Avenida dos Estados, sentido centro, você já deve ter visto toda essa movimentação daqui do plantão. Então para vocês entenderem realmente do projeto. Estação aqui na frente, estamos aqui na Avenida dos Estados, aqui você vai entender bastante, ó, Avenida dos Estados, e aqui temos duas torres do projeto, duas torres, aqui é a planta baixa que eles fizeram para vocês verem as numerações. Então, um pouquinho da localização para vocês entenderem, aqui está todo o terreno do projeto, né? Então você vai ter uma noção que ele realmente muitíssimo bem localizado. Olha quanta coisa que a gente tem aqui próximo, a Estação da Mooca, Fã Centros Universitário, Avenida dos Estados, Radial Leste, ou seja, a gente está numa localização muito bacana. A disposição, para vocês entenderem, você está vendo que tem as torres, né? E a disposição vocês identificam ali, ó. A gente está aqui no plantão, então o projeto fica bem aqui do lado do plantão, tá? Avenida dos Estados, enfim, toda a estação Juventus Mooca, eu já mostrei para vocês que fica muito perto, fica aqui bem pertinho do centro de São Paulo. Isso é uma facilidade, gente, você está de perto de supermercados, perto de estação, perto do centro de São Paulo, que é o maior centro econômico do país. Então assim, é o maior polo econômico, né? Realmente tudo é aqui no centro de São Paulo. Então, realmente, muito bem localizado. E nós temos aqui uma expectativa de valorização do bairro da Mooca, né? Que é um bairro muito nobre. E ainda o projeto está enquadrado dentro do Minha Casa Minha Vida. E também a gente tem o cheque paulista. Ou seja, a gente tem as facilidades de dois potenciais de subsídios. Então, sempre, quando você for solicitar, você vai sempre falar assim: Guerreiro, quero saber do projeto Cury Mooca, para mim entender de qual vídeo que você viu, tá? Qual vídeo que você está interessado, para receber todas as informações. Eu mando para você book de apresentação, uma tabela, enfim. Mas quando você for solicitar, sempre aí específico, ó, eu quero saber do projeto Cury Mooca. Aqui é a fachada do prédio, a gente tem aqui a piscina, as duas torres. Para você entender um pouco melhor, a gente tem aqui, ó,
as plantas de ponta e as plantas de meio. Basicamente, temos muitos números picados, tá, gente? Mas basicamente, plantas de 34 e plantas de 40 metros quadrados. É isso. Vou mostrar para vocês as plantas lá para vocês entenderem. Bicicletário, tá vendo? Área do pet, a fachada do prédio. Então, realmente, ele está com lazer de clube, gente. Está com lazer maravilhoso. Todo mundo é gente, todo mundo precisa ter uma sociabilidade, né? Se socializar. Uma piscininha ali é muito legal no dia de sol. Isso aqui é muito, muito bom. Ó, aqui no final, você tá vendo? Toda uma área de convívio. Salão de festas aqui, ó. Tá vendo? Churrasqueiras. Tá vendo as churrasqueiras aqui, ó? Que legal. Então tem bastante coisa, ó. Toda academia, você tá vendo? Academia, a gente tem muito item de lazer, tá vendo? Os elevadores, as escadas, todas essas aqui. As pontas, né? Os finais dos empreendimentos. Tá bom? Ó, as imagens do projeto, ok? Todos os itens de lazer. Ó, deliveries, piscina, salão de festas, easy market, mercadinho dentro do prédio, tá vendo? Ó, sauna, tá vendo que legal? Então tem muita, muita, muita coisa. Quando você for solicitar, então, eu mando esse material aqui pra você também, tá? Então você vai ter acesso a tudo isso daqui, solicitando aí. A quadra do beach tênis, tá? Ó, quadra, enfim, muito, muito item de lazer aí pra você e pra sua família. Então se você tá, já passou aí, queria saber, né? Agora você já entendeu bastante do projeto. Ó, mostrar pra vocês aqui as plantas. Basicamente 40 metros quadrados, que eu vou mostrar pra vocês aqui no vídeo. E também temos essas plantas, ó, 34 metros quadrados, tá? Pra vocês identificarem aí. Tá vendo que é bastante picado, ó? Temos picados de plantas, tá vendo? Plantas de um dormitório, de dois dormitórios e de dois dormitórios com uma sacada integrada. Isso é muito legal, ó. Tá vendo? A gente tem aqui a janela no banheiro, a janela do quarto, janela do quarto. Aqui a porta da sacada integrada e outra porta da sacada integrada. A cozinha com a sala fazendo toda essa integração. Lá vocês vão entender melhor aqui no apartamento. Vou mostrar pra vocês agora. E olha que apartamento lindo que a Curi fez aqui. Mais uma vez trazendo no canal um vídeo maravilhoso aqui. Um decorado surreal para vocês pegarem de muitas ideias e verem qual o potencial desse apartamento. Ou seja, essa parte aqui, você tá vendo? Ela vem desse jeito aqui, tá, gente? Vem com uma porta, tá? Aqui essa porta você pode ter essa integração entre a cozinha daqui e ter um espaço aberto com a sacada. Lembrando que essa sacada, ela faz essa integração com a sala. Ou seja, entre a sala e a cozinha você tem essa integração pela sacada. Ou seja, isso eu acho muito legal, um aproveitamento de espaço extremo. Eu acho que é uma planta, um aproveitamento incrível. Já trouxe para vocês vários vídeos dessa planta aqui. Ó, uma planta maravilhosa que é o quarto das crianças. Para vocês verem o que dá para fazer nesse dormitório. Vou fazer um quarto bem legal aqui do quarto das crianças. Aqui temos o banheiro. Banheiro super bacana também, essa ventilação natural. E aqui o quarto do casal, tá? O quarto do casal tá muito bonito também, ó. Olha que maravilhoso, tá, gente? Mais um vídeo muito completo para você. Esse projeto é enquadrado dentro do financiamento caixa, mais uma vez passando para você. Então a entrada é facilitadíssima. Eu já vendi muitos apartamentos com R$800 de entrada, é isso mesmo. Se você pegar uma aprovação ali, a gente conseguir aprovar para você bacana, e eu vou fazer isso para você, para a gente conseguir uma bela numa aprovação bancária, a gente mandar todos os documentos certinho, eu vou te ajudar nessa parte, para que você consiga aí o máximo de aprovação possível. E aí, a gente chega perto do valor do imóvel, vamos supor que falte 10 mil, 15 mil para você fechar, do valor do imóvel até o valor que você conseguiu ali de financiamento. Ou seja, aqueles 10, aqueles 15 mil, a gente parcela em mais de 30 vezes. Ou seja, só entrada, seu ato pode ficar de R$500, suas parcelas só de R$500. E a gente vai saber disso como.
enviando a documentação ali para a Caixa Econômica e vendo quanto que a gente consegue para você de financiamento, mais subsídio e mais subsídios também do Cheque Paulista. Vamos verificar quanto que você consegue de benefício, quanto que você consegue de aprovação. Você vai me chamar nesse WhatsApp. Quando você chamar, você vai falar que eu quero saber do projeto Curimoca. Guerreiro, quero marcar visita aqui no projeto Curimoca. Venha e te explico pessoalmente todos os benefícios, todas as vantagens aqui no Tete a Tete com você. Espero que você tenha gostado desse vídeo. Se inscreve, compartilha para receber sempre e se inscrever para sempre receber mais vídeos como esse. Corretor Guerreiro sempre lutando para fazer o melhor negócio para você. Tudo de bom.